mais importante do que o Leixões tem a ver com aquilo que nós poderemos fazer. E temos que perceber que se queremos passar à fase seguinte, temos obrigatoriamente que vencer amanhã. No entanto, o Leixões, nos últimos 5 jogos, venceu 4, teve uma melhoria tremenda com a entrada do Pedro para a frente da equipa. É uma equipa que, como se costuma dizer, vendeu cara à derrota frente ao Rio Ave. Portanto, teremos obrigatoriamente, e volto a dizer, obrigatoriamente que vencer e encarar este jogo com máxima seriedade, respeitando o adversário, que obviamente vai querer fazer também um bom jogo, um jogo que vai ser transmitido e também poderá ser visto como uma oportunidade para a equipa do Leixões mostrar o que de bem feito tem conseguido desde a entrada do Pedro. Sim, nós temos tido uma sobrecarga enorme de jogos, vamos continuar a tê-los. Gostaria que prolongássemos esta atividade permanente por muito tempo, era bom sinal. E naturalmente um ou outro jogador pode acusar alguma fadiga, por isso amanhã irei fazer algumas mudanças também, tendo em conta esse aspecto. Mas eu acho que a equipa tem sempre reagido e é no ponto, no aspecto físico que está a tocar, acho que a equipa tem sempre contornado e reagido bem essa questão do cansaço, como fizemos na Madeira, e penso que esse não será um problema para amanhã. Eu espero conseguir a totalidade dos pontos possíveis nesta fase, que é vencer os 3 jogos, e sendo assim somar 9 pontos. Essa é a nossa ambição.